Sejam bem-vindos para mais um vídeo do meu canal. De novo vou jogar o jogo das abelhas. Eu antes de começar a gravar o vídeo, este vídeo, né? Eu enchi a mochila toda e fiz um bocado mais de mel para ficar com mais mel. Bem, aqui eu vou ficar aqui. E as duas abelhas. E ó, eu reparei que tem ali uma coisa ali em cima. Ali ó, neste pontinho branco. Ó. À beira do pontinho branco, que no caso é o meu dedo, né? Temos de fazer aqui o parkour, pelo que parece. Yeah, conseguimos. Você encontrou uma geleia real. Que eu me lembro, a geleia real acho que dá para transformar abelha em tipo abelhas diferentes. Por exemplo, estão a ver esta pessoa que joga mais tempo, muito mais tempo que eu, tem muitas abelhas diferentes. Então, acho que eu posso transformar numa abelha diferente. Vou transformar. Quino aqui. Ovos ou itens. E também, antes de começar a gravar o vídeo, eu tinha, acho que matado uma joaninha. Então eu ganhei 6 mirtilos. Desculpa. 6 mirtilos. Dois pedaços de ananás, parece, e três bolachas. Geleia real. Aqui. Transformar a abelha básica? Sim. A sua abelha básica é transformada em um Ruskell Bee. Não sei traduzir. Vermelho raro. Uma abelha. Mexeu-os, não sei o que é que quer dizer, que se move rápido e bate duro. Fique de olho neste aqui. Ok. Vou evoluir. Não entendi muito bem, mas tudo bem. Opa, tudo. Cinco. É assim que eu tenho todos. Todos. Já tá. Agora não tenho mais nada. Sou pobre. Agora vamos cavar. É tipo escavar este jogo, né? Faça mail. Já aberto. Nunca vi esta parte. Ah, este tu compras com ingredientes. Eu quero comprar uma mochila. Vou comprar uma jarra. Agora vou comprar um lancinho. Agora eu estou super equipado. Respeito a minha história. Agora ninguém vai me respeitar porque eu bati com a cara no vidro. Eu sei que dá para subir para esta cerca. Eu falei.
Joaninha, abelhas, trabalhem. Preguiçosas. Ah, não são preguiçosas de nada. Ai, meu Deus, atacou-me. Meu Deus, a escada está-me a expulsar, mas tudo bem. Descubra 8 tipos de abelhas para usar o estilingue. Ok. Meu Deus. Trabalhem, abelhas. Suas fracas. Sou fraca mesmo. Eu não sei porque é que está um rinoceronte. Tem ali um rinoceronte. Que não parece nada com um rinoceronte. Ó. Oh. Aqui, ali de rinoceronte. Meu Deus, perdi quase metade da vida. Jesus. Ai, meu Deus. Está com 1 de vida. Foi. Eu acho. Ah, não. Abelhas preguiçosas. Onde é que estão as abelhas? Não me digam que foram dormir. Yes. Morreu. Ah, aqui apareceu cá um besouro rinoceronte. Entendi, não. Aqui tem mais um. Da geleia real. Dá para atravessar isto? Não, senão subi em cima. Ui. Não. Olha, consegui! Como não sei? Só fiz isto. Olha! E por que daqui não consigo? Olha! Como é que eu não estava a conseguir agora? Não entendi! Agora acho que é aqui que eu me lembro. Tem mais um bicho. Olha ali um besouro! Vai tratar do besouro, caraças! Eu recolho o mel. Eu recolho o pólen. Vocês matam o besouro. Ou seja lá o que for de rinoceronte. É rinoceronte ou é besouro? Não sei. Ali tem um ticket. Este jogo tem muitos esconderijos com muita coisa. Tem aqui mais coisa que eu vou roubar. Não sei se é meu ou se não é. Acho que é daquela pessoa, mas não quero saber. Eu não entendo. Toda a vez, desde há muito tempo atrás, eu jogava este jogo. E sempre eu via aquela pessoa ali. Não entendo. Façam mel, seus preguiçosos. Que no meio da nossa caça ao pólen ou de matar os besouros, rinoceronte e joaninha, vocês vão dormir. Alô? Já está. O urso ali tem uma missão. Meu Deus! Vou pegar tudo! Fala com o urso negro. Oi, eu sou o urso negro. Você parece um novo fabricante de mel. Promissor, não sei o que é quer é dizer promissor. Acontece que eu sou um conhecedor de mel. Isso significa que sei muito sobre mel. Ok.
E se você está disposto a passar pelo meu treinamento, você estará fazendo toneladas de mel em pouco tempo. Ok. Primeiro, colete 100 pólen do campo de girassol. Onde é que é o campo de girassol? Não sei. Aqui? Aqui, meu Deus. Acertei. Também tem ali da mãe ursa. Da mãe urso. Já tá, mas agora vou conversar. Não. Um de cada vez. Um trabalho. Aqui está uma recompensa. Venha falar comigo novamente quando estiver pronto para outra missão. 200 do mel, muito obrigado. Fogo, agora vou com a mãe urso. Aqui, nas abelhas. O que é nas abelhas? Depois deste vídeo, eu vou continuar a jogar pelo volume mais um bocadinho. E tem ali um ticket. Vai! Salta! Tá bem, não quero ir. Diferentes tipos de abelha têm gostos diferentes. Eles têm campos que gostam e também campos que não gostam. Ao reunir pólen de um campo que eles gostam, eles são mais propensos. Não sei o que é que quer dizer. A aumentar seu vínculo com você. Você pode ver quando o vínculo de uma abelha aumenta. Procure pequenos números rosa que aparecem por suas. Acho que houve uma parte que eu não li, não sei. Reunir a parte de campos que uma abelha gosta e dar-lhe golosinhas, mas vai torná-lo mais feliz. As abelhas mais felizes se movem e crescem mais rápido. Mais rápido. Sua próxima missão é aumentar 3 abelha para o nível 3. Aumente 2 abelhas para o nível 2. E alimentar 5. E alimentar 5. Acho que alimentar com guloseimas para suas abelhas. Bem, o vídeo vai ficando por aqui. Eu vou jogando mais para no próximo vídeo ficar mais evoluído. Fiquem com Deus. Tchau!